Olá, muito bom dia para você. Faltando 15 minutos para o meio-dia, estamos chegando com o seu SBT Cáceres nesta segunda-feira, feriado nacional, dia da proclamação da República. E você sabe, aqui a sua participação está valendo todos os dias. Temos três canais de interação com você: o nosso canal no YouTube, SBT Cáceres, que a gente sempre posta lá o jornal logo após o término, ao vivo aqui. Temos também a nossa página no Face, TV Descalvados, pode deixar lá o seu recado. E tem o nosso WhatsApp, 9995-4907, para você mandar mensagem, para você parabenizar um ente querido, enfim, para você fazer a sua reivindicação. Na edição de hoje, teremos aqui entrevista ao vivo, no segundo bloco, com a secretária municipal de educação, Liamara Rodrigues. Então, se você tem uma pergunta para a secretária, já pode fazê-la, que a gente estará repassando a ela. Teremos também resultado de um trabalho do GEFRON, que continua atuante aí na região da fronteira, fazendo apreensões, prisões. Teremos também a continuidade da Operação Piracema pela Polícia Militar de Proteção Ambiental, primeira companhia em Cáceres. Tudo isso e muito mais para você também, a previsão do tempo, porque a segunda-feira, pelo jeito, vai ter tarde chuvosa, porque em volta aqui já está fechando o tempo, né? Está um mormaço, sinal de chuva mais tarde. A gente vai, logo após o break, a gente volta já com muitas informações para você. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol, com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada, em um lugar sofisticado, com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à Cidade Universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Eugene e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco. É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na Rua Tapagem, número 416, Centro. Vai construir ou reformar e quer economizar? A Construir Materiais para Construção tem tudo, do piso ao teto. Temos materiais hidráulicos, ferragens, tintas, madeiras e muito mais. Construir Materiais para Construção. Fica localizado na Avenida Tancredo Neves, número 1092, bairro Cavalhada. Telefone 3222-1972. Chegou a hora de zerar suas dívidas e economizar. Refis 2021, até 30 de novembro. Quite seus débitos municipais com aquele descontão. Pagando à vista, 100% de desconto nos juros e multas. Parcelando em até 6 vezes, 80% de desconto. E tem mais, em até 12 vezes, 60% de desconto. Parcelando em até 24 vezes, 40% de desconto. Aproveite o Refis 2021 e fique em dia com o município. Prefeitura de Cáceres. Juntos, somos mais fortes. Agora 11h51, hoje é feriado nacional,
tudo fechado, a cidade está parada, mas a gente está aqui para te fazer companhia em mais um SBT Cáceres, valendo a sua participação. Frase da Madre Teresa de Calcutá: nunca se preocupe com números, ajude uma pessoa de cada vez, comece por você. A gente vai começar o programa de hoje já levando informação para você sobre a Operação Piracema, que continua sendo realizada pela Polícia Militar de Proteção Ambiental, primeira companhia em Cáceres, com o intuito de fazer cumprir o período de defeso, o período de procriação das espécies. Então, a gente vai mostrar para você agora como está a atuação da Polícia Militar de Proteção Ambiental. Muito bem, essa operação teve por objetivo coibir a pesca predatória aqui nos rios da nossa região. Eu converso com o Tenente Reginaldo, da Polícia Militar de Proteção Ambiental. Tenente, quais os locais que foram realizadas essa operação e qual a importância? Sim, a Polícia Militar de Proteção Ambiental do município de Cáceres realiza diariamente o patrulhamento fluvial no Rio Paraguai e seus afluentes. A finalidade desse patrulhamento é coibir a prática de pesca nesse período, né? Tendo em vista que o período de piracema, a pesca ela é proibida e considerada crime nesse período. Agora, infelizmente, muitas pessoas continuam insistindo nessa prática criminosa. Sim, infelizmente, a gente tem recebido denúncias, né, de que essa prática é constante, inclusive com rede de arrastro e outros apetrechos aí que são proibidos. Agora, os locais que realmente a denúncia, a Polícia Ambiental vai até o local. Sim, toda denúncia a gente checa, né? Ela tem a sua fila de espera e todas as denúncias, frequentemente a gente realiza elas. Bem, qual o resultado dessa última operação? Sim, a operação de ontem, né? Ontem teve mais uma operação, né? Passamos pelo Rio Paraguai, Rio Cabaçal. Fazemos patrulhamentos e também a gente faz a intensificação com palestras, né? Com pessoas que estão na margem do rio aí. E orientando eles e solicitando, né, que toda pessoa que presenciar alguma prática de pesca predatória, a pesca em si nesse período aqui é proibida, né? Mas a pesca predatória ainda mais que prejudica mais o nosso rio, né? Então que as pessoas façam a sua denúncia através do telefone 3223-3542. Agora lembrando para essas pessoas que existem penalidade, né? Sim. O período de defesa ele é considerado crime, né? Então, só do ato de pescar nesse período ele já é considerado crime. A pessoa está sujeita às sanções administrativas e penais. Tenente, quanto à população que é considerada ribeirinha, que vive da pesca? Sim, a pesca ela é permitida no caso de subsistência. Não é por conta da pessoa morar na margem do rio que ela tem o direito de realização da pesca, tá? Esse período só é permitido para aquelas pessoas que dependem do seu sustento para a vida, né? Para fazer essa pesca aí. Seis minutos para o meio-dia e aí está almoçando, está na nossa companhia. Então, ótimo apetite. Lembrando que hoje a gente tem entrevista ao vivo com a secretária municipal de educação, Liamara Rodrigues. Então, já pode fazer a sua pergunta para a secretária. Daqui a pouco nós teremos aqui a resposta da ProSaúde sobre a questão das pessoas que não estão recebendo, ex-colaboradores que saíram e não receberam ainda, décimo do ano passado, já está vencendo mais um. Então a gente tem essa resposta daqui a pouco para você aqui na nossa emissora. Tem uma reclamação também sobre águas do Pantanal, a gente vai mostrar daqui a pouco aqui para você. Mas agora você vai ver que o GEFRON, Grupo de Segurança de Fronteira, recuperou veículo produto de ilícito. Acompanhe. Patrulhamento na MT-170, região próxima a Curvelândia, policiais de GEFRON recuperaram um veículo Jeep Renegade, que após checagem foi constatado que o veículo era produto de natureza estelionato, no estado de São Paulo, com registro de boletim de ocorrência.
Agora a gente já vai para as nossas primeiras mensagens aqui no nosso WhatsApp. Lembrando que essa mensagem que a gente vai ler agora é de uma mãe de família que precisa de ajuda para alimentar os filhos. A Rayane, ela pede ajuda, que diz que não tem nada na casa dela para comer, não tem comida lá na casa dela e ela não sabe o que fazer. Então a gente faz um apelo para você que nos acompanha agora. Se você pode ajudar a Rayane, entre em contato. Você pode ajudar essa mãe, entre em contato conosco, que a gente vai estar passando o endereço dela, o número do telefone para você. Aqui está essa mensagem, é de uma ex-colaboradora do Hospital São Luís. Não sei, nossa, então vai ser difícil receber, porque eles pagaram os funcionários, porém os que pediram conta, não. Até o décimo dos que saíram, não pagaram. E esse décimo nem entra na rescisão. Agora, Maicon, nós temos a resposta da ProSaúde lá. Aqui. Sobre a situação de ex-colaboradores, o Hospital São Luís informa que está elaborando um cronograma de pagamento e entrará em contato com os profissionais para informá-los. Vale ressaltar que, assim como a maioria dos hospitais filantrópicos do Brasil, em razão da pandemia, o Hospital São Luís enfrentou um cenário de crise financeira. No entanto, o hospital vem atuando continuamente para a estabilização econômica. Essa nota nos enviou, a ProSaúde nos enviou à noite, aí agradeceu que a gente encaminhou a reclamação da nossa telespectadora para eles e disse que é a nota de posicionamento da unidade da ProSaúde. E a gente cobrou, inclusive, que quem está esperando rescisão não pode ficar esperando aí mais de um ano, né? E eles disseram que estão resolvendo. Agora a reclamação aqui. Não foi a... O texto, Maicon, mas eu tenho o texto aqui, a gente só pediu que mandasse, porque mandaram no meu telefone privado, a gente pediu que mandasse também no telefone da emissora. A nota diz o seguinte, essa nota é a mesma que, esse texto é o mesmo que o nosso telespectador enviou no Instagram da prefeita Eliane Liberato. Perdão por incomodar Vossa Excelência em pleno feriado, porém eu e minha família... Também fomos incomodados pelo caminhão da Águas do Pantanal, com um som altíssimo, parando ao lado da minha casa e acordando meu filho autista. Transtorno espectro autismo, que tem 4 anos de idade, acordou em crise aos prantos por conta do estresse causado pelo caminhão de som, infringindo várias leis, como a lei de contravenção penal, lei ambiental, onde ultrapassando 70 decibéis configura crime ambiental, e a lei da perturbação do sossego. Peço que Vossa Excelência, isso ele se dirigiu à prefeita, recorra à sua assessoria jurídica para ficar a par de todas estas infrações cometidas pela Águas do Pantanal, através do caminhão da coleta seletiva. Agradeceu e nos mandou a mensagem, inclusive ligou para a gente indignado, porque, como ele disse, hoje é feriado, não era nem 9 horas da manhã e o caminhão estacionou ao lado da casa dele com um som muito alto, segundo ele. Então, a gente se coloca no lugar desse cidadão. É preciso? A coleta seletiva é necessária? É sim. Há tantos canais de educação ambiental, aqui na TV mesmo, muitas vezes a gente falou sobre isso e a gente continua afirmando que é necessária, mas é preciso respeitar o cidadão também, o cidadão que paga seus impostos, cumpridor dos seus deveres, um filho autista de 4 anos, acorda com barulhão, volume alto, em pleno feriado, é um desrespeito para com a cidadão. Pelo menos essa é a minha opinião. E foi assim que esse cidadão se sentiu. Por isso encaminhou essa mensagem no Instagram da prefeita Eliane Liberato Dias. E a gente sabe que ela é muito atenciosa. Ela vai ler, ela vai tomar providências. A gente acredita nisso. Não que pare a coleta seletiva, não é isso. Mas que tenha, respeite a lei, quantos decibéis é liberado por lei, que seja feito assim. Os lixeiros, os garis, não estão levando nosso lixo aqui do Santo Antônio, Rua Primavera. Levam dos outros vizinhos, menos o nosso, fica nos saquinhos na lixeira. Queria saber o motivo, até porque pagamos caro a água e a taxa, tá aí. Mais uma reclamação dos nossos moradores e a gente tá aqui para dar voz à nossa população. Muito bom o seu programa. Que seus dias todos, assisto todos os dias, é assim todos os dias. Que Deus abençoe seu programa e vocês.
todo dia. Aqui é o Daniel, mando um abraço aqui para o Universitário 2. Daniel, obrigada, nossa equipe toda agradece. Pergunta se eu posso ir na beira do Rio Paraguai e pegar pelo menos uma dúzia de bagre para mim com os meus filhos comerem. Não pode, não pode, nem bagre, nem nada. Está proibido mesmo. Se você não é ribeirinho, você não pode praticar a pesca de subsistência se você não é cadastrado. Minha mãe marcou uma cintilografia óssea na Secretaria de Saúde há um ano atrás e está muito demorada. Ela está precisando muito fazer essa cintilografia e não tem condições para pagar. Márcia, se puder ver para mim, agradeço. A cintilografia é um exame feito pelo Estado, não é feito pela Prefeitura de Cáceres. Mas você pode estar indo lá na Secretaria ver o andamento, porque a Secretaria só marca. Boa tarde, manda um alô para nós aqui no bairro Cristo Rei. Obrigada aí, o pessoal do Cristo Rei acompanhando a gente. Que bom. Obrigada pelo carinho da audiência de vocês. Quero saber se chegou a vacina da Pfizer. Ainda, creio que ainda não. Pelo menos essa informação que a gente tinha por último. Agora eu quero falar para você que precisa construir ou reformar. O lugar certo para você comprar material de construção, como a gente sempre diz aqui, fica bem aqui pertinho da TV Descalvados. Hoje está fechada, mas amanhã volta a te atender aí com todo carinho, ótimos preços, condições de pagamento. Sabe onde? Lopes Materiais para Construções. Atenção! Promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Caixa de descarga Lumasa R$ 37,79. Porta Teca R$ 279,90. Tinta balde 16 litros, várias cores. Cola Fix R$ 74,90. Massa PVA caixa 20 quilos R$ 32,90. Argamassa AC1 Cola Fix R$ 13,19. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento pelo Sicredi, com juros a partir de R$ 1,49 ao mês. Conta ainda com as parcerias Banco do Brasil, CDC, Caixa Econômica Federal, Construcard, Bradesco, João de Barro. E ainda atendem até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Losango e Credipar. Venha para Lopes você também? Venha! Quero mandar um bom dia muito especial para Ovídia, José Ricardo e Elisângela, lá no Cidade Nova. Um alô para todos vocês aí no Cidade Nova, também a Eunice acompanhando. Rogério, também está na sintonia. Rogério, manda uma mensagem para a gente se você ouviu o seu recado aí, tá? E um alô especial para a Anne também acompanhando a gente. Atenção, nota de falecimento. A família da dona Ambrosina Messias Rodrigues Serrão comunica com pesar o seu falecimento e convida amigos e familiares para o velório que está sendo realizado na capela da funerária Pax Silva, na Avenida Getúlio Vargas. O sepultamento será às 14 horas no cemitério São João Batista. A família enlutada antecipa os agradecimentos. Noticiamos com pesar o falecimento da senhora Ambrosina Messias Rodrigues Serrão. O velório está acontecendo na capela da funerária Pax Silva, na Avenida Getúlio Vargas. O sepultamento será às 14 horas no cemitério São João Batista. A família enlutada antecipa agradecimentos. Nós vamos ao intervalo comercial. Logo após, já voltamos com a entrevista ao vivo com a secretária municipal de Educação de Cáceres, Liamara Rodrigues. É um instantinho só. Voltamos já. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Atenção, promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Caixa de descarga Lumasa R$ 37,79. Porta Teca R$ 279,90. Tinta balde 16 litros, várias cores. Cola Fix R$ 74,90. Massa PVA caixa 20 quilos R$ 32,90. Argamassa AC1 Cola Fix R$ 13,19. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento pelo Sicredi, com juros a partir de R$ 1,49 ao mês. Conta ainda com as parcerias Banco do Brasil, CDC, Caixa Econômica Federal, Construcard, Bradesco, João de Barro. E ainda atendem até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Losango e Crepar. Venha para Lopes você também? Venha!
2020 ficou marcado na história do Pantanal como o mais trágico. Queimadas devastaram a vegetação, queimando vivos milhares de animais. Cenas que chocaram o mundo. Não deixe isso se repetir. Sabemos como começa, mas não sabemos como vai terminar. Prefeitura de Cáceres, Defesa Civil e parceiros. Juntos, somos mais fortes. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviço de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. Atenção, Cáceres e região! Chegou a loja Sol Magazine. Venha conferir todas as tendências da moda e fazer o seu look. Temos toda a linha recém-nascido, infantil, juvenil, masculino e feminino, modinhas, senhoras, evangélicas, todos os modelos que vestem desde a classe A a D. Tudo com preço único, apenas R$20. Espaço amplo e climatizado. A Sol Magazine busca a cada dia uma performance no atendimento e na qualidade para nossos clientes. Sempre fazendo o melhor. Faça-nos uma visita e conheça o novo conceito em loja de preço único da rede Sol Magazine, em Cáceres, na Avenida General Osório. Olá, meio-dia e sete, já estamos de volta. Ao meu lado, a secretária municipal de Educação do município de Cáceres, Liamara Rodrigues, com quem eu converso a partir de agora e está valendo a sua participação. A própria secretária Liamara pediu esse espaço até para esclarecer algumas dúvidas. Por quê? Tem circulado muitas fake news, são notícias falsas, a gente sempre diz aqui, não acredite em tudo aquilo que você lê, verifique a fonte, não acredite em tudo que é vídeo que você vê circulando aí pelos grupos de mensagens, de aplicativos, porque muita coisa foge à verdade, muita coisa é resultado de adversário, da questão política, então procure saber, ter o fundo de verdade da situação. A secretária Liamara prontamente veio para esclarecer algumas situações. Secretária, boa tarde, obrigada por ter vindo. Secretária, com relação a essa questão de fake news, quer dizer, tem fake circulando aí, escolas sucateadas, escolas caindo, qual que é a realidade da situação? Boa tarde, Márcia, boa tarde a todos da nossa cidade e região, boa tarde a todos de Cáceres. Quero aqui mais uma vez, Márcia, agradecer a você e sua equipe por nos estar dando esse espaço para a gente estar esclarecendo algumas situações. Na semana passada, eu estive em Cuiabá, em uma formação de 4 dias. E aí, lá em Cuiabá, né, começaram a chegar os vídeos, as fakes, inúmeros jornalistas tentando entrar em contato comigo. E aí eu falei que eu estaria conversando hoje com você e durante a semana com quem estiver querendo uma fala, um momento comigo para esclarecer. Sobre as escolas sucateadas, tínhamos sim, Márcia, né? Infelizmente, a educação em nosso município de Cáceres, ela não era prioridade, infelizmente, né? Então, ela ficou aí alguns anos realmente abandonada. E algumas escolas realmente passaram mais de 10 anos sem ter um cuidado, um olhar com responsabilidade e carinho para essas comunidades. Mas após esses 11 meses de gestão da Eliene Liberato, né, nossa prefeita, nós começamos a trabalhar e ela sim, como professora, né, professora que conhece as angústias, uma professora do chão da escola, assim como eu. Sou professora também, mais uma vez, venho repetir a todos, sou efetiva, sou do chão da escola, conheço as angústias, conheço toda a situação precária do nosso município. Fui orientadora por alguns anos, né? Então rodei todas as escolas do nosso município, todas as escolas do campo, como orientadora de estudo. Então, assim, eu conheci cada realidade. Não sou secretária de gabinete, sou de ir para a escola mesmo. Então, assim, hoje, depois de 11 meses, nós não temos escola sucateada.
Nós temos aí várias imagens, né, colocamos nas redes sociais da nossa secretaria o trabalho que vem sendo feito. Inúmeras escolas já receberam a nossa equipe de infraestrutura. Hoje nós temos uma equipe que era antigamente, por vários anos, uma equipe com 4 homens apenas. Hoje nós temos uma equipe com 12 homens e esses homens entram na escola e fazem uma revolução. Esta é uma equipe nossa, da Esmer. E além dessa equipe, nós também temos uma empresa também que está fazendo reforma ao mesmo tempo. Sempre vai ser uma escola do campo, uma escola da cidade. Hoje nós temos quem? São Francisco, iremos entregar dia 19, que está toda modernizada, climatizada, uma escola que há mais de... Ela foi inaugurada tem mais de 20 anos, atende 110 crianças, e assim, a escola estava totalmente, realmente, bem abandonada, tá? Sucateada mesmo. Mas sexta-feira eu convido você. A gente, inclusive, está mostrando algumas imagens de escolas, como que estão agora, como estão ficando, né? Sim, então aí nós temos, esse daí é São Francisco, São Francisco toda reformada, com piso de granilite, climatizada, um espaço que não existia lá, era espaço da educação infantil, hoje diz Roça Velha, uma escola que tem um grande problema aqui na nossa cidade aqui. Passamos 2 dias com a infra lá dentro, a equipe da infra, mudou o ambiente, fazendo arte, tá? As paredes como estavam, hoje você pode observar como está, colocamos ventiladores, mudamos as salas, trocamos as divisórias. Olha lá, São Francisco, como era? Com pintura bem... Olha a diferença. É, dia 19 estaremos entregando ela, Márcia. E final do mês estaremos entregando Vitória Régia, está também com uma equipe lá dentro, tá? Então essas daí são as reformas grandes. É, São Francisco e Vitória Régia que estão com as equipes entregando elas para nós nesse mês. E enquanto está em reforma, tá, as aulas estão paradas ou continuam? Essas estão remota. Né? Remotas, né? Dia 16 agora, já amanhã, retorna São Francisco de forma presencial. E iremos no final de semana, na sexta-feira, entregar essa escola. E a Vitória Regis também está de forma remota, iremos entregar no final do mês. Mas com, concomitantemente, essas duas com empresa grande, nós temos a nossa equipe de 12 homens, que também está indo fazer os pequenos reparos, que é colocar um ventilador, arrumar uma parte hidráulica, elétrica, né? Arrumar as telhas, trocar telhado. Então, essas coisas pequenas, nós temos uma equipe fazendo. Então, assim, infelizmente, não, graças a Deus eu falo, que nós tivemos aquela chuva muito grande, muito grande. De uma vez só. Sim, e aí, assim, nós estávamos orando pelo nosso Rio Paraguai. Sim, né? Nós temos um decreto aí de para nós contermos o gasto da água, né? Então, assim, a preocupação era muito grande, nossa cidade saindo em jornal nacional, em rede nacional, a questão do Rio Paraguai. E, de repente, veio uma chuva daquela. Temos que agradecer. Né? Temos que agradecer. Porém, nós sentimos. Molhou minha casa. Molhou a secretaria, né? Acho que é a casa de muita gente. Molhou, né? Molhou esse... Até a própria prefeitura. Sim, molhou várias secretarias, molhou minha casa, molhou várias secretarias, molhou, né, o gabinete da prefeita, né? Você viu aquela situação do gabinete. Então, assim, infelizmente aconteceu isso. Não foi só na escola, mas foi em vários lugares. Mas, assim, o que eu queria esclarecer? Um vídeo que parece, assim, uma cachoeira dentro de uma escola. Aquela escola não é nossa. Tá? Aquela escola é do Estado. Aquela escola é do Estado. O Estado, ali no CAIC, ele tem a parte que é da creche, né, educação infantil, que é de nossa responsabilidade, e a parte do ensino fundamental, que é de responsabilidade do Estado. Inclusive, o assessor do Estado, né, responsável aqui pela nossa cidade, ele fez uma nota de esclarecimento, ele falando que aquele vídeo era da parte deles, era de responsabilidade deles. Ele colocou isso. Mas essas coisas as pessoas não... Né? Não esclarece para a sociedade. Então, eu estou aqui para esclarecer. Aquele vídeo não era a nossa escola, é a nossa parte do município. A infra ficou lá 2 semanas. Temos aí a diretora Laurenir, que pode responder a qualquer dúvida. Ela está lá para falar se molhou ou não. Né? Então, assim, a gente quer esclarecer. Tem algumas escolas, Márcia, que realmente molharam. São prédios que a gente tem que ver o que nós vamos fazer. Prédios antigos, né? Prédios... Alugados. Alugados. E aí a gente tem que ter toda uma tramitação para poder mexer, já uma vez que é alugado. É diferente de um prédio nosso. A gente pode entrar e fazer alteração, mudar. Mas o prédio que nem...
o Duque de Caxias sofreu muitos anos, porque nós não podíamos entrar e arrumar, porque ele era uma escola alugada. Tanto é que ele mudou, né? Agora nós temos aí o Frei Grion, né, que um dos vídeos era do Frei Grion, e o Frei Grion, ele não é nosso. Então a gente vai ter que ver uma forma da gente estar organizando. Isso demora um tempo, né? É, mas tirando as outras situações, a gente está na demanda, está acompanhando. Assim, se quiser sair, eu convido qualquer um para sair comigo agora. Nós podemos sair aí, vai ter equipe nossa na rua trabalhando sábado, feriado, sabe? Então, nós estamos aí para atender as demandas. Realmente, foi esquecida, foi, mas essa gestão está olhando com muito carinho para as escolas. Secretária, a gente tem recebido também muita mensagem aqui falando do entorno das escolas. Quer dizer, com o período de chuva, a gente sabe que o problema é crítico e é recorrente. Tem algum plano para isso junto à Secretaria de Infraestrutura? Sim, nós temos. Igual eu falei, essa equipe de infraestrutura, três são da limpeza. Né? Eles vão para as escolas com as máquinas costal, né, fazendo, roçando. Só que agora, nesse momento, né, nós estamos nesse período chuvoso, então esses três homens, realmente eles não dão conta. Quando eles terminam de fazer a última escola, então assim, aquela primeira já está com, né, um mato muito alto, tudo. Mas assim, está tendo essa limpeza, sim. Só que é o que eu falo para os gestores. Tem gestor, mas e gestores, né? Tem alguns gestores que eles mesmos, por conta própria, eles dão um jeito, se organizam. Tem alguns que ficam esperando. Então, assim, eu só peço para eles paciência um pouco, porque nós temos três homens. Eram dois, eu aumentei para mais um. Mas, assim, realmente, assim, a gente não consegue com a força da natureza, né? Isso, com apenas três homens. Com relação à limpeza também, matagal e tudo, com a chuva cresce muito rápido. Sim, isso mesmo. Aí também está tendo um cronograma de limpeza, nesse sentido. Sim, tem um cronograma de limpeza. É essa equipe mesmo que faz. Até vou pedir para o Derivaldo. Derivaldo, aquelas primeiras fotos que eu te mandei, que é de uma escola que foi alvo de reclamação aqui, a direção entrou em contato, mandou uma nota de esclarecimento explicando a situação e a gente vai ler agora. Aí, escola primeiras... municipal, então, Garcês. É aqui. Gostaria de comunicá-lo que a Secretaria de Educação, setor de infraestrutura, atende uma demanda de 41 escolas. A escola municipal Garcês foi contemplada com a limpeza e outros reparos para dar início ao ano letivo de 2021. No entanto, devido à época de chuva, o mato cresceu muito rápido. Portanto, a partir da denúncia realizada nesse programa, não poderia deixar de esclarecer enquanto gestora. A equipe de infraestrutura não mede esforços para desenvolver um trabalho louvável na medida do possível. Diante disso, busquei parceria de empresas, como a Autarquia Águas do Pantanal, que realizou com eficiência a limpeza do pátio, grata pela compreensão. Porque a gente tem essa preocupação, a gente mostra a reclamação. Não é da forma que veio ou foi resolvido o problema, a gente tem a preocupação de mostrar também. É o que a gente está fazendo agora, que a gente não pôs aquele vídeo todo sensacionalista, falando que era município, que estava chovendo da escola. Não, não fizemos. Nós fizemos um apanhado geral das chuvas, entramos em contato também com o pessoal do Estado, que diz que está providenciando, resolvendo a situação também. E assim que for resolvido, a gente vai mostrar aqui também. Porque esse, secretária, eu entendo que essa é a forma séria de se fazer jornalismo. Sim, com certeza. Você tem que ouvir os dois lados, você tem que mostrar o que é feito. É a isso que a gente se propõe aqui, é essa determinação da nossa direção. Quer dizer, mostra o problema, busca a solução, mostra a solução. E isso tem dado certo, porque as pessoas têm confiado no trabalho da gente e a gente fica muito grata por isso. Gostaria de saber se vai dar continuidade no seletivo da educação que foi feito no início do ano. Não. Esse seletivo, ele foi feito... Aí depois já vamos passar para cá. Tá? Esse seletivo que nós estávamos dando continuidade é o 05 de 2019, né, que foi provas e títulos. E aí agora a gente precisa fazer um outro de provas e títulos novamente. Já foi montada a comissão. Amanhã estará saindo a portaria para essa comissão começar os trabalhos para a gente fazer um novo seletivo de provas e títulos. 2021, ele teve um seletivo de apenas títulos, né? Então, foi um emergencial, mas agora nós precisamos fazer um de provas e títulos. Então, vai ter um novo seletivo, sim. Veio um questionamento no meu telefone privado, Michael, só vou ler esse aqui primeiro, que diz o seguinte: gostaria de compartilhar uma angústia, não só minha, mas da grande maioria dos colegas que encontram-se na mesma situação que eu, dedicando a carreira de professor como interinos. A cada ano estamos aptos a dar o máximo e contribuir, assim, com uma educação de qualidade. Mesmo nos faltando recursos tecnológicos, fizemos acontecer as aulas de forma online. Produzimos materiais didáticos em meio à pandemia, contextualizados
as vivências de nossos estudantes, nos doamos e nos dedicamos. E agora nós deparamos com o descaso do governo ao lançar um seletivo, mas isso aqui é do governo estadual, não é? Não é? O municipal até agora não tem nós não fizemos nenhum seletivo, né? Não, até agora não fizemos nenhum. Então, esse levantamento, esse questionamento a gente vai fazer para a Secretaria de Estado de Educação, a gente tem essa condição de fazer essa ponte. Vamos agora para o nosso monitor. Aí, hoje, no SBT Cáceres, aí a gente colocou no status, né, que ia ser entrevista com a secretária, já mandaram aqui. Ai, que bom! Converse com ela sobre as crianças que estão matriculadas na creche e não estão indo, porque eu preciso de uma vaga, 3 anos, e não consegui até agora, pois preciso trabalhar. Então, Márcia, na semana passada, nós saímos com um decreto que é de forma presencial 100%. Então, essas mães precisam estar mandando essas crianças. Então, esses primeiros 15 dias, até o final do mês, nós estamos fazendo esse levantamento para ver quais crianças que ainda não compareceram na escola e qual o motivo. Porque no decreto ele coloca que a criança está amparada apenas por um laudo médico. Tirando o laudo médico, a criança precisa retornar. Então, assim, até o final do mês a gente está fazendo esse levantamento, está olhando, observando para ver quem voltou, quem não voltou. E aí, essa mãe ela pode estar procurando, a partir do final do mês, a própria secretaria, que lá tem a central de matrículas. Tá. Gostaria de pedir ajuda para a secretária de Educação. Minha filha está matriculada na escolinha Fazendo Arte, que fica na Cavalhada. Porém, tive que me mudar para o bairro Jardim Imperial. Tentei uma vaga na escola Raquel Ramão, pois é a mais próxima da minha casa, mas disseram que só no ano que vem para tentar uma vaga. Me ajuda, pois não estou conseguindo levar minha filha à escola, porque ficou muito longe, pois tenho que ir trabalhar também. Agradeço, se puder resolver. Posso estar conversando com a diretora Selenir, lá da Raquel Ramon, e vendo as possibilidades. Marcia. Manda para a gente o nome completo da sua filha, seu nome, isso. Certinho. Aí você manda para mim, sim, e eu entro em contato, sim, com a escola. Essa daqui é a que a gente estava lendo, que não diz respeito ao município, ao estado. Tem mais uma, Maico? Não tem, né? Aí a gente vai aguardar mais mensagens. Eu tenho algumas da semana passada, a secretária, que a gente guardou, até umas que eu te enviei, lembra? Então, eu queria falando falar das pessoas que não tivessem seguras, né, para levar a criança para a escola, mas eu creio que já tenha sido respondida, porque é lei. Ainda questiono, mas a prefeita está obrigando. Não é uma lei da prefeitura. Não é uma lei da prefeitura. Inclusive, né, o pessoal fala, tudo que o Estado faz, o município tem que fazer. Realmente, tem uma cobrança muito grande, né? Por parte até das famílias. Por que, que uma rede funciona e outra rede não funciona? Ministério Público também funciona. Né? Sim, aí as famílias vão até o Ministério, né? Então, assim, a partir do momento que uma rede vai funcionar, por que não funcionar a outra? Então, não é nós, não é eu, não sou a Eliene. E, assim, nesse encontro que nós tivemos em Cuiabá, foi muito cobrada essa questão da criança na escola. Não podemos perder mais tempo. É seguro tempo. Hoje a criança para a escola? É o lugar mais seguro, COVID-19. Márcia, é o lugar mais seguro. Hoje a gente tem já, a gente vive em contato com a Secretaria de Saúde. A Secretaria de Saúde já nos comunicou que após o retorno às aulas, o número de contaminados diminuíram. Tanto é que, como eu falei para você da outra vez, pararam de atender à noite e o próximo passo deles é parar de atender nos finais de semana porque não está tendo procura. Eles falaram que reduziu assim muito, muito, muito. Porque assim, ali essas 4 horas, essas 8 horas que a criança passa, num período, né, a criança que tem integral, que participa de forma integral, ela está de máscara, ela está tendo cuidado, a professora também está, então assim, o número diminuiu. Hoje é provado já, né, que a escola é o lugar mais seguro. E nesse curso que nós fizemos lá, nós percebemos assim, que Cáceres assim, foi um dos últimos a voltar 100% presencial. Ali estava um encontro da região Centro-Oeste, tá? Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e Goiás. E assim, pelas conversas, nós percebemos que nós fomos um dos últimos a voltar de forma presencial. E assim, não podemos perder mais tempo. As crianças precisam estar dentro dessas escolas. Os programas serão implantados, novos programas, para a gente conseguir diminuir essa grande dificuldade que elas estão vindo de casa. Esse um ano e meio fora da escola, quase 2 anos. No que foi sentido até agora, tem muitos pais que não deixaram as crianças ir? Ou tá, esse levantamento total ainda não tem? Está fazendo agora, né? Assim, estão fazendo levantamento assim, agora, tá, mas assim... Extraoficialmente, sem esse levantamento geral, deu para perceber a diferença? Um outro em uma escola, que a diretora vem e fala, olha, meu aqui teve um pai que se nega, mas também não trouxe um atestado. Então, assim, é um ou outro. A gente está fazendo esse levantamento ainda, mas assim, não tem nada assim muito grande, não. É um ou outro em cada escola.
Tá. Boa tarde. Gostaria de saber se vai abrir seletivo para contratação de professores e qual a data que vai abrir o processo. É como eu falei aquela hora, a comissão já foi formada, né? Amanhã sai a portaria da comissão e a partir dessa semana vai ter a primeira reunião da comissão. Aí eles começam os trabalhos. É essa comissão que faz todo esse trabalho do seletivo, né? Tendo em vista que nós temos um calendário previsto, não é confirmado ainda, mas é previsto para iniciarmos o ano letivo em 7 de fevereiro, ou seja, tem que sair antes disso. Quer dizer, esse ano letivo que ficou aí meio comprometido, mas vai ser concluído sim, até... Sim, porque nós fizemos uma hora a mais. Você acha que conclui até o final de dezembro? Nós concluímos... Encerra esse ano com o ano letivo Nós concluímos concluído. Com a educação infantil, né, que ela tem um calendário diferenciado, 31 de dezembro, e concluímos com o ensino fundamental 6 de janeiro. Aí daí um mês de férias, então nós estamos retornando ou 7 de fevereiro ou 14 de fevereiro. Por que o filho está sem professora de Libra? Ele precisa. Ana, da província de Arezzo, Vila Irene, da escola província de Arezzo. Então, nós temos aí uma proposta da educação especial. E assim, o que acontece com a criança especial? Geralmente, a diretora encaminha para nós com o laudo da criança. E esse documento vai para a psicóloga nossa, a doutora Aline Calisto. E aí, ela vai ver pelo CID... se há necessidade ou não. Quando ela dá o parecer que há necessidade, nós já fazemos logo a contratação. Então, precisa ver se essa família encaminhou esse laudo para a diretora encaminhar para nós. Para fazer a solicitação. Para fazer a solicitação. Só após autorizado pela doutora que eu posso justificar, com a justificativa dela, que eu posso fazer uma contratação. Sem a justificativa dela, não tem como eu contratar. Aqui tem uma pergunta, ano que vem vai ter os kits escolares, se você puder explicar um pouco mais que kit, se é alimentação, se é o kit, aquele kit com uniforme, com tudo. Não, o kit de alimentação já não, né? Não porque vai ter as escolas mais... já estão presenciais. É. Tá, eu vou enfatizar essa questão. A gente recebe, em média, duas mensagens por programa, semana passada foi assim, perguntando dos kits das escolas, tanto do estado quanto do município. As do município... Aquela criança que não está indo para a escola, voltou à aula presencial, ela tem direito ainda a receber o kit? Então, Márcia, que acontece? Nós fizemos duas entregas no primeiro semestre e para esse semestre estava organizada uma entrega. A primeira etapa, que é do campo, nós conseguimos fazer. Aqui na cidade, iríamos começar final do mês a entregar. Mas aí, como voltou a 100% presencial, para quem que nós vamos entregar? Para aquela criança que justificou, aquela família que justificou que a criança tem um laudo, que não vai para a escola realmente, que ela tem um atestado que ampara ela. Aí, para essa criança, nós vamos mandar o kit. Tá? O restante tem que voltar para a escola. Aí, com relação, mas e aí o recurso que veio para comprar o kit e não comprou? O recurso, gente, é para merenda. E o recurso do FND, ele nunca, do PNAE, ele nunca é o suficiente. Sempre a prefeitura entra com recurso próprio para conseguir comprar. Né? Então, assim, é aquele recurso que veio, o que vocês vão fazer? Nós vamos comprar merenda. É. Tá? Então, assim, não veio um recurso para o kit. Com relação ao kit escolar, iremos entregar sim na primeira semana. Ela reforçou que não é de alimentação, é de uniforme. Sim, iremos entregar. Queria até esclarecer para você, desde a semana passada, e vamos dar continuidade, estamos entregando os notebooks para os professores em sala de aula. Já iniciamos na semana passada e na primeira semana de fevereiro, na primeira semana de aula, iremos entregar um kit com mochila, dois conjuntos de uniformes, tênis, meia, kit escolar, caderno, a garrafinha, né, para cada um ter a sua garrafinha. Então, assim, temos muita coisa boa que está chegando aí para a gente entregar. Quantos alunos são matriculados na rede municipal de ensino hoje? 9 mil alunos. Isso, zona urbana e rural? Zona rural, urbana e educação infantil, desde um aninho. Sim, né? Desde um aninho. 9 mil alunos. Uhum. Favor perguntar à secretária de Educação qual medida será tomada em relação aos professores que se negaram a se vacinar contra a Covid-19. Sabemos que tem professores com Covid. Tem professores com Covid que colocam aí os alunos e colegas em risco? Tem informação? Então, assim, não está chegando para nós. Não está chegando para nós. Não está chegando. Mas há professores que se negaram a tomar a vacina? No início, sim. Depois nós saímos com uma circular, né, pedindo para o gestor encaminhar os nomes daqueles professores que não, por um motivo ou outro, ou religião, ou, né, são vários motivos, por que se negar? Os nomes de quem não tomou a vacina. E a partir do momento que saiu essa circular, nós tivemos, assim, uma adesão maior à vacina. Né? Então, se hoje tem,
os diretores não informaram nós, mas tinham alguns professores que estavam se negando. Tem que ser informado, né? Tem que ser informado para a secretaria. Mas só eu acho que complementando o que a nossa telespectadora quis dizer, caso seja identificado um professor que se recusou a tomar vacina, que medidas podem ser tomadas? Então, aí a gente vai ter que mandar para o jurídico, né, e ele vai ver as medidas, né, que tem que ser tomadas. Porque, assim, ele não está colocando só ele em risco, né? Mas, assim, a questão do uso da máscara, né, Márcia, é muito importante, os protocolos de biossegurança. Tem que continuar. Porque, por mais que eu possa estar, nós tivemos casos dentro da secretaria, na mesma sala, duas profissionais trabalhando junto, uma pegou e a outra não, por conta da máscara. Então, assim, se elas não tivessem usando os protocolos de biossegurança, talvez tinha contaminado a outra. Mas com o protocolo... Sim. Não houve a contaminação. Qual creche aceita alunos de um aninho? Um aninho. Nós temos creches aí, mas provavelmente não tem vaga. Um aninho é Arezzo, Garcês, Caíque, Irene Coelho e Madre. São 5 escolas que hoje temos a demanda de um aninho. Há possibilidade de ampliar esse número de vagas para o ano que vem já? Sim, há possibilidade sim. Nós já estamos fazendo estudo, há possibilidade sim de estar ampliando sim. Se o seletivo vai ser prova ou entrega de currículo? Prova e títulos. Prova também, né? Sim. As duas. Uhum. Procura para a secretária aquelas crianças que não têm laudo e os pais não querem mandá-las para a escola. Serão prejudicadas? É o Gilson. Gilson, obrigada pela participação. Então, nós vamos estar vendo com questões com o jurídico nosso, mas assim, a criança vai estar levando falta. Vai, porque se não tem uma justificativa médica, ela tem que ir à escola. Ela tem que estar na escola. Eu tenho uma mensagem aqui do professor Rodrigo, ele que nos acompanha todos os dias. Primeiramente, gostaria de parabenizar a secretária Liamara pelo belíssimo trabalho. Gostaria de perguntar também qual a data do seletivo aí. Perguntou da data do seletivo, mas já respondeu. Uhum. E a gente agradece a participação, professor Rodrigo. Vai estar nos próximos dias aí, vocês já vão estar sabendo. Nós estamos, né, como eu disse, a comissão já vai reunir semana que vem já. Ano que vem, na alimentação, kits escolares, que a prefeita falou que daria ano que vem, já foi respondido, né? Quando a creche do Junco vai ser entregue pronta, aquela ali próxima ao cemitério? Então, Márcia, nós estamos ali, né? Essa creche já era para ter sido entregue, a gente está com uma ação judicial para apressar a entrega dela, né? Ela está um pouco devagar, mas assim, a gente está fazendo de tudo. É a construtora que está... Sim, na verdade, assim, a parte nossa, que é da prefeitura, a parte que nós devíamos pagar, nós já pagamos. Uhum. Então, nós estamos, assim, aguardando o recurso do FNDE. Eles que estão com as parcelas atrasadas. Né? Então... A prefeitura já, o que é de recurso próprio, que era de nossa responsabilidade colocar ali, nós já colocamos. Essa demanda para a educação infantil é muito longa, muito grande. Sim, né? Muito grande. Inclusive, mês passado, eu fui em Cuiabá para a gente estar conversando com os técnicos da FNDE, para eles estarem nos ajudando com relação a essa entrega dessas creches. Olha aqui uma mensagem que a gente recebeu. Quero dar os parabéns a todos os envolvidos. Muito bom saber que as crianças terão mochilas, uniformes e até tênis. Na minha época não tinha isso. Levávamos caderno na sacola de arroz. Estão de parabéns. Educação é o futuro do país. É isso legal. Mesmo. Nessa gestão, Márcia, quero deixar aqui muito, muito claro aqui que eu, como professora da rede, como professora efetiva da rede, eu estou muito feliz em fazer parte dessa gestão da Eliene Liberato, porque assim, eu vejo que ela está tendo esse olhar carinhoso, responsável, cuidadoso com as escolas. Então, para mim, estar fazendo parte, poder dar passos, né, uma educação de qualidade, para mim, eu sinto muito feliz em estar fazendo parte dessa equipe, nesse momento atual que estamos Até vivendo. Nós temos uma prefeita que é da área, uma secretária que é da área, então... Isso conta muito, né? Sim, sim. E aí convido já, né, quem, né, você, toda a comunidade, estaremos entregando a São Francisco, a Vitória Régia. Depois da Vitória Régia, nós estaremos indo para a Escola Isabel Campos, tá? Uhum. E da São Francisco, estaremos indo para a Escola Horizonte do Oeste, lá na Escola União, na Horizonte do Oeste. Então, vai ser uma do campo, uma da cidade, uma do campo, uma da cidade. Então, é dessa forma que nós estamos trabalhando. Então, secretária... Já deixo aqui o espaço para quando tiver uma novidade nesse sentido, a gente gosta de divulgar, porque é muito importante o investimento na educação, é o nosso futuro, que é nele que a gente está investindo. E o espaço está aberto para suas considerações finais. Eu agradeço, tá? Mais uma vez, espaço. Quero dizer aqui
que nós, enquanto gestão, secretária, prefeita, nós estamos assim, com muito cuidado e responsabilidade com a educação do nosso município. Sabemos que nossas crianças precisam desse apoio e que nossas crianças estão vindo com uma dificuldade muito grande, né, desse um ano e meio, quase dois anos aí em casa, não falo perdido, mas assim, realmente vieram com muitas dificuldades. Então, assim, o investimento da ILN será essencial na educação, o investimento do município será essencial na educação para a gente conseguir passar por esse momento tão difícil que foi a pandemia, que ainda estamos passando, mas que com os cuidados nós estamos vencendo. Então, assim, compromisso, responsabilidade assim, o lema dessa gestão. Nós estamos, sim, olhando com muito carinho, com muito cuidado a todas as escolas. Escola, assim, sem o olhar de gestão não existe mais. Nós estamos andando o tempo todo em todas as escolas, observando as demandas, colocando o nosso cronograma. É lógico que em quatro anos, acredito que a Eliane não vai conseguir deixar como nós gostaríamos. Mas que vai ter muitas mudanças, vai ter sim. Porque em 11 meses nós já estamos aí percebendo grandes mudanças que já foram feitas em nossas escolas. Parabéns à secretária de Educação, belíssimo trabalho, muito bom os kits. As pessoas falando, são as últimas mensagens. E a gente agradece a presença mais uma vez. Boa tarde feriado aí para você, para as pessoas que estão te acompanhando aqui, para toda a equipe da Secretaria de Educação. Muito obrigado e mais uma vez me coloco à inteira disposição para qualquer dúvida. Muito obrigado, Márcia. Boa tarde a todos. Aquela telespectadora mandou as informações aqui, eu vou estar te passando agora em off. Tá ok. E agora a gente vai falar para você. Você que quer melhorar o seu sorriso, a melhor clínica para você ir, para você se tratar, fazer um tratamento, cuidar da sua saúde bucal, é Odonto Pop. O seu sorriso é o seu cartão postal. Você já deve ter ouvido essa frase. Então venha para o Odonto Pop e passe pelos profissionais altamente qualificados na Odonto Pop. E você pode ter a certeza do que você procura, você vai encontrar lá. Realizando restauração, tratamento de canal, implante dentário, limpeza, clareamento, raio-x, prótese fixa e móvel, prótese total e aparelho fixo e removível. Temos sala de espera totalmente climatizada para dar o melhor conforto a você. O Odonto Pop, a clínica especializada do povo, foi premiada em vários destaques do ano como uma das melhores empresas de Cáceres e região. Cuidar da sua saúde bucal é essencial. Então venha e faça o seu orçamento. Na Odonto Pop, a clínica especializada do povo. Mais uma informação aqui. Um acidente entre uma moto e uma carreta causou a morte de duas pessoas na noite de ontem, domingo, dia 14, na BR-174, nas imediações do distrito de Adrianópolis, município de São Domingos, Vale de São Domingos. A batida ocorreu no quilômetro 259 da rodovia, sentido Pontes de Lacerda, Cáceres, por volta das 8h30 da noite. A motocicleta teria invadido a pista e colidido frontalmente com a carreta, que ficou com a parte da frente bastante destruída. Não há mais informações sobre as circunstâncias, não há maiores informações ainda sobre as circunstâncias do acidente. Estavam na motocicleta Lucinei Pereira Rodrigues, 40 anos, e Sandra Souza Ribeiro, de 45 anos, que morreram com o impacto da colisão. Aí, acidente nas rodovias, e a gente lembra que a Polícia Rodoviária Federal está realizando aí a Operação Proclamação da República, justamente para isso, para tentar coibir o número de acidentes, orientar melhor, disciplinar melhor o trânsito. Vamos lá. Márcia, bom dia, boa tarde, né? Quero parabenizar meu irmão Jonathan Matusalém, que hoje está completando mais um ano de vida, e dizer que o amamos muito, pois ele é muito especial para todos nós da família. Desejamos muitas felicidades sempre. Sua irmã Vanessa e toda a sua família. Aí, ó, a foto do irmão. Parabéns para você. Felicidades, Jonathan Matusalém. Muitos anos de vida para você. Também... hoje também aniversariando aí, foi meu colega na TV Pantanal, foi meu cinegrafista há bastante tempo, né? É o Robson Leão, recebe os parabéns aí de toda a família, em especial dos filhos Adria, Mariane, esposa Josiane, do irmão Maicon Douglas, que é o nosso colega aqui,
também da mamãe Eunice. Parabéns para você, Robson. Muitos anos de vida, muita saúde. Quero dar os parabéns ao meu neto, Matheus Henrique. Hoje ele está fazendo 12 aninhos. É a tia Benilda e o cunhado dele, Carlos. Parabéns para ele. Felicidades, Matheus Henrique. Muitos anos de vida. Sabe me informar quando vai ter novo cadastro para o Auxílio Brasil? Não, o Auxílio Brasil é do governo federal, nós não temos essas informações. Mas se você entrar lá no site, você consegue obtê-las. Sou a primeira, Geise. Gostaria que perguntassem à senhora secretária sobre o seletivo. Já respondeu sobre o seletivo, tá? Como está o andamento nos municípios menores, já com o edital aberto, outros já realizaram provas e aqui em Cáceres até hoje? Bom, ela acabou de passar a informação aqui. Então, finalizando o processo aí, vai ser anunciado e a gente vai estar divulgando aqui para vocês, tá? Agora eu quero falar para você que quer ficar mais bonita. Já sabe, a dica é Salão Mais Você, a sua beleza por completo. E a Silvana me comunicou uma novidade. O Salão Mais Você agora vai trabalhar com a cera marroquina. É uma revolução no mercado aí de depilação. 80% menos dor que as outras ceras. Você fica com a pele aveludada, sedosa. O resultado é incrível e não custa mais por isso. Então dê uma chegada no Salão Mais Você. O telefone está ali, ó, 999-147396, para você marcar. Tem o WhatsApp. Ou vá ali, Rua Sepultuba, aquela rua que fica ao lado do antigo Hospital Santa Lúcia, na Cavalhada 1. Vai lá e você vai ver, você vai tratar seus cabelos, fazer depilação, enfim, manicure, pedicure. Tem tudo lá para deixar você mais bonita. Sua beleza por completo, Salão Mais Você. Agora nós vamos mais uma vez te convidar para um velório. Houve um falecimento hoje da mãe do nosso amigo Beto, do Banco do Brasil, que todos conhecem. Beto, meus sentimentos, sentimentos de toda a nossa equipe aqui. É a família de dona Ambrosina Messias Rodrigues Serrão. Comunica com pesar o seu falecimento e convida amigos e familiares para o velório que está sendo realizado na capela da funerária Pax Silva, na Avenida Getúlio Vargas. O sepultamento será às 14 horas, portanto às 2 horas da tarde, no cemitério São João Batista. A família enlutada antecipa os agradecimentos. Comunicamos com pesar o falecimento da senhora Ambrosina Messias Rodrigues Serrão. Nós vamos ao intervalo comercial. Logo após, a gente volta já para o último bloco do nosso programa. Um alô especial para você que nos acompanha. Hoje, feriado, está almoçando com a gente? Ótimo apetite, daqui a pouco a gente volta. Dia 21 tem 100 mil reais em prêmios nos giros. São 50 prêmios de 2 mil reais cada nos giros. Nos principais tem Moto Honda XR no primeiro, Fiat Mobi no segundo, Jeep Renegade no terceiro e a nova Toyota Hilux no quarto prêmio. Compre agora o MT Cap, só 20 reais. Edição dupla chance. Tem Moto Honda XRE no primeiro, Fiat Mobi no segundo, Jeep Renegade no terceiro e a nova Hilux no quarto prêmio. Nos giros tem 50 prêmios de 2 mil reais. MT Cap, só 20 reais. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite. 3223-0000 ou 99618-0000. O Natal é tempo de solidariedade, transformação, união e generosidade. É tempo de amar e ajudar o próximo. A campanha Natal Solidário, promovida pelo Instituto Cometa, já arrecadou e doou, ao longo de suas 7 edições, mais de 46 mil cestas básicas. E esse ano quer chegar ainda mais longe. Com a força de vontade e a união de vários parceiros e voluntários, a campanha quer abraçar todo o estado do Mato Grosso, beneficiando centenas de famílias. Você também pode ajudar. Seja um parceiro voluntário. Ou contribua doando 5 quilos de alimentos não perecíveis. Você ajuda a levar alimento à mesa de quem mais precisa e concorre a prêmios incríveis e um carro zero quilômetro. Fazer o bem é o que nos guia.
Atenção, chegaram na Papelaria Papel Picado lindos enfeites, arranjos, guirlandas, bolas, fitas para você decorar sua casa para o Natal. Temos peças decorativas para a sua residência, para o seu escritório e uma linha completa de brinquedos e materiais esportivos. Formas de pagamento especiais com desconto à vista e parcelamento no cartão. E a entrega é gratuita. Temos tudo em aviamentos e materiais escolares, mochilas, pastas, materiais para escritório e informática. Faça-nos uma visita. Papelaria Papel Picado está localizada na Rua General Osório, próximo à TV Descalvados. Faça o seu orçamento pelo WhatsApp 99986-4922. Venha conferir e economizar com os nossos preços. Faltando só agora 9 minutos para 1 da tarde. Previsão do tempo para hoje à tarde. Nublado com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. À noite permanece a mesma previsão. Umidade máxima 100%, mínima 50%. Agora, a Defesa Civil acabou de emitir esse alerta. Ó. Chuvas intensas em Mato Grosso entre 30 e 60 milímetros por hora ou 50 a 100 milímetros por dia. Ventos de 60 a 100 quilômetros por hora, muito fortes. Em caso de emergência, ligue 193 e 199. Esse alerta foi emitido agora há pouco pela Defesa Civil. Vamos à previsão do tempo para amanhã, terça-feira, onde tudo volta ao normal, né? A vida volta ao normal, as pessoas chegando do feriado hoje à tarde. Temperatura mínima 23, a máxima pode chegar aos 32, umidade 100%, mínima, umidade mínima 60%. De manhã, nuvens com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. Permanece à tarde e à noite também. Portanto, teremos aí dias bastante chuvosos, de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET. São a gente passando os alertas para você, para que não te pegue desprevenido também. Quero mandar um parabéns para o meu filho Breno, está fazendo 3 aninhos hoje, me chamo Tati. Oi Breno, coisa linda, parabéns para você, felicidades, muitos anos de vida. Márcia, manda um abraço para a avó, primeira avó, Ana e Paulo do EMPA e Miguel do Vitória Régia e dona Ana, acompanhando a gente, obrigada pelo carinho, também acompanhando aí o Paulo. No Vitória Régia. Obrigada pela audiência. Quero mandar um alô muito especial para a Laísa, para o Pedrinho, para todos lá no Vitória, lá no próximo, no Nova Era. Parque Nova Era, obrigada pela audiência. Dona Maria, também a Josiane, aí no Nova Era. Tem mais uma mensagem aqui. Auxílio Brasil, no caso o antigo Bolsa Família, a resposta para você que me perguntou sobre o Auxílio Brasil. O antigo Bolsa Família é só fazer o cadastro único, se enquadrar nos parâmetros. Se aprovado, se não tem como. O SECAD só irá atender após os 24, o dia 24, porque estão fazendo as entregas do cartão Ser Família. Não existe cadastro, mudou, é automático. Então, se eu entendi bem aqui, eu agradeço, você sempre está esclarecendo a gente sobre esses casos, assuntos relacionados à assistência social. Você entra lá no site Auxílio Brasil, e faz o cadastro. Se você se enquadra, você passa a receber, se você for aprovado. Vi uma reclamação que o caminhão de coleta seletiva estava com som muito alto e parou ao lado de uma residência, onde tem uma pessoa especial. Queria te falar para você transmitir esse recado. Quando a população tem esse problema, é só falar com o motorista, que se possível ele baixa o volume do som. Pode ter certeza que ele vai baixar o volume, ok, Márcia? Por favor, transmita esse recado, que está falando aqui é o Ayrton, secretário da coleta seletiva. Leia minha mensagem, Ayrton. O Ayrton, chique, obrigada, Ayrton. Mas não seria mais coerente que já colocasse num volume adequado? Sem que o morador tivesse que... Até ele levantar e lá pediu, a criança dele já acordou, por isso que ele estava revoltado. E não seria adequado colocar num volume normal, que não incomodasse ninguém? Eu acredito que sim, né? Mas a gente leu sua mensagem conforme você pediu e agradeço a sua participação. Agora, para você que procura qualidade de vida, Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje.
Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e diversos segmentos do comércio na cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, número 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Sempre pensando em você e em toda a sua família. Bom, agora aqui... Márcia, gostaria de parabenizar meu sobrinho Matheus Henrique. Abraços do tio Sebalho, da tia Cida, prima Geise, Samila, irmã Vitória. Te amamos, Matheus. Parabéns, Matheus. Felicidades. O nosso telespectador complementou a nossa mensagem, a nossa resposta com relação ao Auxílio Brasil. Quem não tem o CAD único e tiver interesse, tem que ir no SECAD, pelo site. Não sei lhe informar se faz, pois o CAD único é feito no SECAD, presencialmente, após o dia 24. Então, se você não tem o CAD único, não vai adiantar você entrar no site. Lá você terá que esperar o dia 24, ir até o ganha-tempo, lá no CAD único, e fazer o seu cadastro. Rayane, como eu disse para você sobre o sacolão, a gente não fornece sacolão. A gente faz o apelo para a população, a gente já fez o apelo. Alguém entrando em contato, a gente vai estar passando o seu número de celular para que a pessoa vá até aí e leve o sacolão para você. Mas até agora ninguém se manifestou e a gente está aqui aguardando. Tem um aniversário, Maicon, só mais um. É um bebezinho, coisa linda. Acho que nasceu agora. Está lá nas arquivadas, tá? Ah, e agradeço a você que está participando hoje, feriado, tirando seu tempo para mandar mensagem para a gente aqui. Isso é muito feliz, a gente fica muito feliz com isso. Quero parabenizar meu netinho João Guilherme, que hoje faz um mesinho de vida. Desejo tudo de bom para ele, da sua avó Rose. Olha que lindo, muito risonho. João Guilherme, é que cresça aí cheio de vida, de saúde, né? Seja muito feliz, isso é que importa. Porque para nós que somos do Bolsa Família, precisa fazer o cadastro para pegar o auxílio, tá? Aí, mandando a resposta, amanhã a gente passa para você, tá? Porque o nosso tempo também já está esgotado, a gente está ficando por aqui. Desejando que você tenha uma ótima tarde de feriado. Amanhã a gente se encontra nesse mesmo horário aqui no SBT Cáceres, esse programa que acompanha, defende, dá voz à nossa população cacerense. Obrigada pelo carinho. Ótima tarde para você. Até amanhã.